Olha, quem tiver lá no, na Twitch também quiser dar aquela moral, agradeço muito para diminuir esse 486, hein? Aqui a gente perdeu, caímos novamente para um banimento. Me incomoda esse um banimento. Gente, deixa eu jogar com Hypnos, cara. Inferno. Cara, não deixa eu jogar com Hypnos. Então eu vou trocar aqui o Death Tool pelo Iorio. Deixa eu ver. É que eu preciso de alguém pra causar mais dano. Só que eu não queria o Deba Divino, né, velho? Aprodi. Meu Milo é mais rápido? Essa comp aqui. Essa nova comp aqui. Essa daqui vai mitar, galera. Essa daqui vai mitar. Duplo escorpião. Duplo escorpião. Nossa, o cara vem com saga maligno do demônio. Ai, vamos aumentar aí nossa redução de defesa. Deixa eu ver, não. Eu vou deixar as energias pro Shura. Olha só, pior que deu mesmo na rodada 1. Dá pra deixar um de energia pro Shura de boas. Então vamos lá. Vamos tomar na cara aqui, ó, do Saga Maligno. Mas quem que a gente vai bater? Vai bater no Xion, que aqui é quem que a gente vai escolher pra tirar a defesa, né? Agora Saori que se vira pra curar tudo de novo, porque... Ah, ela não vai conseguir, né, velho? Tem um Orfeu ali. Cara, tá com o Orfeu e eu só tô com duplo turno. Tá tudo certo nesse time aqui. O Orfeu dele já tá jogando, RIP. Pô, até que eu já tô curando, hein? Esse Orfeu não tá com a passiva upada, não? Calma, velho. Vamos tentar eliminar essa saga maligna, então. É falar o dano dele. Beleza. Pô, saga maligna, acho que já virou lenda, hein? Caramba, velho, já virou lenda saga maligna. Vamos aí. Vamos lá. Esse aí, filho. Olha esse sangramento aqui, ó. Vamos aí, ó. Já ativamos ali o coraçãozinho dele. Arrebentou demais. Isso, foi quem? Foi no. Esse ali, né? Saori. Caramba, velho. O Tanato já vai me dar um ataque em área. Vai machucar, vai machucar. Ah, Saori deu até uma curada boa, Saori ali. Mas eu vou levar um ataque em área agora. Ah, e ainda tem um Orfeu, né, cara? Vê se eu salvo aqui. Vamos lá, continuando. Ó, já aplicamos ali. Dois sangramentos todo mundo e a Persephone tá com dois sangramentos, né, velho? Isso, ó, pelo menos a gente volta a curar e tem a. Oh, o Xion incomoda demais, cara. Sai da minha vida. Oh, essa hora curou tudo, cara. Que top. Vamos ver se eu consigo aqui finalizar a galera. Ixi, Thanatos vai virar lenda, velho. A Persephone acho que vai virar lenda também, hein? Que é isso? Nossa, olha esse time, cara. Olha esse time. Olha isso que ó, aquele PV, cara. Nossa senhora. Tancamos tudo. É agora. A hora ó, do Milão aí, ó. Miss Dedada. Dedada de novo, ó. Cara, essa demônia não morre, não, velho. É só pra garantir que ele não vai existir mais. Morreu.
Olha isso, velho. Olha a rodada 2 que o time fez, cara. Olha essa rodada 2. Ai, Saori, foi bom te conhecer, você vai falecer. Ai, ai. Mas vamos lá. Vou arrebentar aqui esse... essa alma aqui, né, cara? Olha essa rodada 2, velho. Ih, ele nem tentou salvar o... Morfeu. Pronto, ó. Ó, o duplo Milo, cara. Duplo Milo arrebentou, velho. Que é isso? Pô, esse aí foi muito boa do duplo Milo, hein? Duplo Milo não, né? Duplo Escorpião. Parabéns. E rodada 2. Arrebentei na rodada 2. Combato. Eu consigo maligno pra cima de... É, mas o meta hoje é retranca, né, velho? Se você não tiver retranca, seu... tipo assim, como você vence se seus atacantes faleceu? Se você não prote... O cara tá usando duplo saga comigo. Será que eu consigo tankar? Ó, o cara já tá mandando GG ali, ó. Deixa eu ver, o saga dele... joga depois. Bom... bater aqui. Ele já mandou GG. Tá mandando GG. Vamos ver. Esse GG dele vai bombar. Vou até nerfar o dano dele aqui, ó. Ué, ele mandou GG por quê, gente? Eu não entendi, não. Devo... vamos retribuir, né? Todo aqui, cara. Olha o James aqui, velho. James viajou, né? Nem escondeu, cara. Ainda bem que eu tenho um shieldzinho ali, esca ali, ó. Tem um fúcsia. Tanquei, cara. Tanquei aí, 3x seu. Ah. Mano, vem passar vergonha aqui. Vai pro YouTube. Só por causa desse GG. Vou dar outro show pra ele também. Cadê com Kiki? Errou, hein? Fala sério, velho. Ah, tá. A gente encontrou umas gameplays estranhas desse jeito aí, ó. Ai, ai, viu? Mas enfim, vamos lá, né? Vamos derrotar o nosso amigo aqui, né? Pelo menos vai ser uma gameplay rápida aqui. Não, aqui figurinha é só show. Só gosto de mandar show. Vilão aí, ó. Tô na energia. Vamos lá pro Shun aqui, colocar 5 nele aqui, ó. Ah, é, eu não tenho duplo turno pro Shura, não. Eu tenho que lembrar disso. Porque o lance é triplo turno. Aí um vai pro Cardia, ele só tem duplo turno na rodada 1, porque o Cardia não vai ter duplo turno. Mas na rodada 2, em diante, aí o duplo turno do Shura passa pro Cardia, né? Então a gente... ou... tem que lembrar, né? Já tem que usar a skill 3 de cara, né?